Fala aí, galerinha do Sinal Aventura. Estamos hoje com um amigo aqui, ó. Bora fazer uma pesquisa. É, por aí de Fusca, detectorismo. Valeu? Tamo junto aí. Vamos nessa, galera. Vamos ver o que a gente acha aqui. Galerinha, vamos usar aqui o MD3010, ó. Esse carinha aqui também é chique, ó. Vamos ver o que a gente consegue achar. Uma estrada bacana, estrada antiga, de tropeiro ainda. Já deu sinal aqui, ó. Sinal de ferro. Vamos ver o que que é isso aqui. Esse barulhinho no fundo aí é o nosso amigo Elcio. Por aí, de Fusca, detectorismo. Tá junto, tamo junto hoje aí. Valeu? O MD3010 é bom, pessoal, porque ele tem um barulhinho para cada tipo de coisa. O ferro é um barulhinho, o metal é outro barulhinho, entendeu? Alumínio é outro barulhinho. Dá para você ver. Essa aqui é a enxadinha que quebrou, moçada, ó. Lá na trincheira. Assombrado, ó. O último vídeo que eu fiz lá. Não aguentou. Um chão muito duro aquele lugar lá, moçada. O som de ferro é um som grosso, moçada. Aí, ó. Comecei cavando com uma, moçada. E tive que trocar, ó. Porque essa aqui tem ponto, o bico dela, ó. É melhor tirar nesse chão aqui. Já saiu aqui, ó, pra vocês verem, ó. Ferradura. Aqui era uma estrada antiga, né, de tropeiro, então com certeza a gente vai achar mais aqui ainda, ferradura. Aqui na beiradinha da estrada já deu outro sinal, pessoal, ó. Também é ferro, ó, o barulho grosso, ó. Olha só, moçada, o perigo, ó. Quando a gente não usa luva, ó. Antes de pôr a mão, ó, já olhei aqui, ó. Esse pelinho dele aqui que queima a gente, pessoal, ó. Isso aqui dá uma alergia brava, queimadura mesmo. Mondorová, né, que chama isso aqui, ó. Vou botar aqui, ó, a natureza. Não vou matar o bichinho, não. Vou soltar ele. A gente que tá aqui invadindo a casa dele, né? Vamos limpar, né, canchadinho, não vou botar a mão não. Aqui o sinalzinho, ó, de ferro ainda, ó. Tá aqui ainda. Vamos cavar agora. Esse chão aqui não é tão duro não, pessoal. Um chãozinho bacana, ó. Chãozinho de roça, ó. Terrinha até boa de cavar. Sem pedra, né? Você que não é inscrito no canal ainda, se inscreve, Sinal Aventura, dá essa força pra gente aí, moçada, pra gente crescer. A gente conta com todo mundo aí que já é inscrito, deixa o joinha pra gente. Quem não é inscrito, compartilha, dá essa força pro canal aí, pessoal. Tá aqui ainda, sinalzinho de ferro, ó, grosso, ó. O MD3010, pessoal, o bom dele é que ele tem um ponte aqui, ó, botãozinho que você aperta, funciona o radar, ó. Você consegue achar certinho o lugar onde tá o objeto, né, enterrado. Olha só aqui já o objeto, pessoal, ó. Ele indica certinho o lugar onde está enterrado. Essa é uma das vantagens do MD3010, cara. Eu gosto dele por causa disso, ó. Ele mostra pra você um pedaço de ferradura, pessoal. Deve ter muito, né, uma estrada antiga, né, de tropeiro. Aí. Pedacinho de ferradura. Valeu, galera. Vamos para a próxima. Ali o nosso amigo do Por Aí de Fusca Detectorismo, ó. Ele tá achando ferradura também. Vamos embora, moçada. Aqui outro sinal, ó. O lugar que passava tropeiro, moçada. É 100% ferradura, cara. Incrível. Vamos ver o que que é isso aqui. Desde quando a gente dá sorte, acha moeda também, né? Lá na estrada do Tunicão aqui, em Cunha, já cheguei a achar moedas, tropeiro. Vamos ver o que é isso aqui, moçada. Deu um sinal muito forte, pessoal, ó. Já deve estar aqui por cima, que tá muito forte o sinal aí. Ó, aqui, ó, apareceu, ó. Ai, ferradurinha. Olha aí, pessoal, mais um pra coleção, ó. Aí, galera, a gente tava lá embaixo, agora a gente vai isso aqui pra cima num valo, ó. Parecia ser uma estrada antiga. Uma estrada bem antiga da cidade. A gente tava lá embaixo na outra estrada, ó. Só ferradura. E agora a gente vai pegar uma trilha aqui
que parece ser uma estrada antiga, muito antiga aqui. Vamos ver o que que dá aqui. A gente estava lá embaixo, moçada, fizemos aquela estrada tudinho lá. E aqui tem um vale, ó. Parece uma ser uma estrada antiga, ó. Parece que a estrada desviava aqui, ó, antigamente. De 1800 alguma coisa. E vamos ligar o aparelhinho aqui. MD3010. Vamos ver o que que a gente acha aqui. Galera, olha só isso aqui, ó. E já secou, ó. Olha só. Dá pra passar o verniz, ó. Fazer um artesanato, ó. Bacana, ó. Só que eu não vou pegar, não. Vou deixar aqui na natureza. Fica muito chique, hein? Fica um cogumelo seco, ó. Muito chique isso aqui. Aqui tá dando um sinal, pessoal. Ferro, ó. Mas eu tô achando que é arame, ó. E não vou cavar, não. Parece arame. Interessante aqui, pessoal, que essa estrada parece estrada feita por escravo, ó. Tudo, a beirada da estrada todinha é feita com muro de pedra, igual os escravos faziam antigamente aqui nas estradas de Cunha, né? O tempo dos escravos aqui, ó. Tudo pedra, ó. Colocada certinha, uma em cima da outra, pessoal, ó. E aí, galera, esse caminho aqui não deu nada, não. Vamos sair na estrada aqui e vamos pra baixo. Então, galerinha, a gente não achou nada nessa estrada aqui, só um arame. Agora a gente vai pra parte de baixo lá, ó. A gente consegue achar uma coisa lá embaixo. Um lugar bacana pra baixo aqui. Ó, aqui embaixo já deu sinal, ó. Vamos ver o que que é isso aqui. A gente desceu, ó. Tava lá em cima, agora a gente voltou pra baixo de novo aqui. E o aparelho já pegou um sinal aqui embaixo, ó. Vamos ver o que que é isso aqui, galera. Sinalzinho de ferro, ó. Parece de moeda também, mas tá avaliando muito. Vamos cavar pra ver. Esse sinalzinho fininho é quando tem a moeda, pessoal. Geralmente pega isso aí, moeda de prata. Mas quando o objeto tá muito com um ferruja, ele engana a gente também. Só cavando pra gente saber o que que é. Vamos cavar aqui. Vamos ver o que que é isso aqui, moçada. Deixa eu ver aqui certinho. Deixa eu usar o radarzinho dele aqui. Pra apontar certinho onde que tá, ó. Já achei, ó. Localizei o lugar certinho, ó. Bem aqui, ó. Vou cavar agora, moçada. Ó, certinho, ó. Tá bem aqui nesse lugar aqui. Galerinha, se você não é inscrito no canal, entrou agora, se inscreve, dá essa força pra gente aí, pessoal. A gente conta com vocês. Ajuda a gente aí, aqui no YouTube, a gente crescer. Valeu, moçada? Ó, já apareceu aqui, pessoal, ó. Acabei de ver aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Cavar mais um pouquinho, ó. Ó. Caraca, velho, olha só. Moçada, isso aqui é um pedaço de foice. Parece uma ponta de foice, ó. Com as foices, pessoal, faça pasta com ela. É, galerinha, a gente tá passando por aqui, ó, já não tem mais sinal nenhum, ó. Então vamos encerrar por aqui, agradecendo a todos vocês que assistiram o vídeo até agora, valeu? É isso aí, galera, fica com a gente aí, se inscreve no canal, dá essa força pra gente, até a próxima aí, fica com Deus. Valeu, pessoal, até a próxima.